Olha só, resolvi fazer chapate. Meu pão tá pouco e eu tô com a farinha de trigo aqui, então vou ver se eu acerto fazer aqui um chapate. O que acontece? Chapate, vocês conhecem a música? A música é assim, ó. Eu vou fugir desse marasmo, vou sair da capital, vou fugir desse marasmo, vou morar no matagal e de manhã fazer chapate. À tarde eu tomo um chimarrão, se à noite eu faço uma fogueira, vou tocar meu violão. Aí eu já botei a farinha de trigo, um pouco de sal, misturei antes, né? O certo do chapate, pelo que eu sei, é sem fermento. Mas eu botei só um pouquinho de fermento, porque se sobrar, o chapate ele é bom na hora. Mas se ele ficar para comer depois, ele fica muito duro. Aí eu botei só um pouquinho de fermento para ver se... O chapate, na verdade, é pão, né? É pão sem fermento. Mas aí aqui é o seguinte, você vai acrescentando água e até a massa dar o ponto. Daqui a pouco eu volto. Aí, ó. Acredito que já deu ponto. A massa já deu ponto. Observe que não está mais grudando na minha mão. Tá vendo? Ó. Não gruda mais na mão. E também não gruda no vaso. Então, ficou aqui, ó, homogênea. Agora, vou deixar ela descansar aqui. Vou deixar ela descansar aqui. Vou adiantar o café. Agora, vou tirar essa pedra aqui e vou colocar a chapa. Vou botar a chapa para esquentar. Aí, botei a chapa para esquentar, né, no fogo. A pedra aí. A pedra aí vai ser uma pedra lisa, né, pedra de rio, que vai ser onde a gente vai fazer como se fosse uma chapa para assar o chapate. E aqui eu vou coar o café. Aí, ó. Peguei uma bolinha daquela maior. Tirei uma bolinha e aí fiz aqui, ó. Um disco. Tipo de pizza, né? Só que mais fino, bem fininho. Tem que ser fininho, senão ele fica cru por dentro. E eu vou botar aqui, ó. Esse é o primeiro. Aí é só ficar de olho, daqui a pouco virar. Aí vira, vai virando até ele ficar marronzinho. Daqui a pouco eu mostro como é que ficou. Vou provar. Já virei algumas vezes. Vamos ver. Eita, tá quente. Aí, ficou bom. Agora eu vou comer meu chapate aqui, com meu cafezinho. Já tem outro ali. Esse aí parece que vai ficar melhor, hein? Aquele tava gostoso, mas esse aqui, ó. Ó como tá mais marronzinho. Acho que a chapa esquentou mais. Pedra. Olha aí como é que tá ficando. Tem esse e tem mais dois. Já comi um. Aí esse ficou melhor. Deve estar mais gostoso. Deve estar crocante e quentinho da hora.
Filé, com cafezinho cai muito bem. E isso aqui você pode... Eu tô comendo assim, né? Mas quem quiser pode botar um recheio, botar uma goiabada, botar um queijo, passar manteiga, etc. Mas eu como assim mesmo. Tá ótimo. Tá bem gostoso. Farinha de trigo. Alimento sagrado. Um dos primeiros alimentos, uma das primeiras plantas que o homem cultivou, o homem domesticou para cultivar há milhares de anos atrás. Pão. Pão é vida. Pão roots, pão natural. Botar a chapa para esquentar. Ai, caramba. Eita, essa aqui foi pra vídeo cacetada.